Opa! E aí, gente? Tudo bom? Beleza? Como é que estamos aí? Tudo tranquilo? É... Mais um, né? Notícia do cão aqui para vocês. Mais um dia o qual a gente vai bater. Deixa eu me arrumar aqui, tô meio torto. Mais um dia o qual a gente vai bater um papo sobre um assunto foi... que foi enviado para vocês. Ih, deixa eu arrumar minha outra câmera aqui de cima. Mas o assunto que vocês me mandaram foi um assunto o qual rolou uma matéria o qual eu nunca tinha visto. Acredite, um assunto que está extremamente é, no meu dia a dia. Deixa eu só pegar essa matéria aqui e para colocar aqui para vocês. Já está aqui no jeito. Deixa eu ver se ela já está aqui no jeito aqui, só um momento. Juntos seu áudio. Deixa eu ver se eu dou um Ctrl V aqui se ela vai. Pronto, tá aqui. Tá. Então, para você que está chegando aqui, já sabe, né, algumas coisas que você tem que fazer. Deixa eu só fazer um pequeno aviso aqui no Instagram. Só um momento. Vamos lá, vocês vão me acompanhar aqui. Bora. Fala galera, começando agora notícia do cão e a gente vai falar sobre cachorros que fogem. Desliza para cima. Bom, então vamos lá. Mais uma notícia do cão aqui sobre uma matéria de cães que fogem. Na verdade, uma matéria que foi enviada é, para mim. Na verdade, ela não fala sobre cães que fogem. Ela fala sim sobre o busca pet, né? É, e, automaticamente, o busca pet envolve cães que fogem. Então, uma coisa vai fazer sentido com a outra, a outra coisa vai fazer sentido com a uma. Então, vamos lá. Só eu pegar isso aqui e postar aqui rapidinho, gente. Vocês já estão acostumados, né? Que eu faço isso sempre. Então, não tem problema. Vocês somos brothers, brothers e vocês já são de casa. Beleza? Então, bora lá, hashtag notícia do cão. Bom, você que tá, você que tá me vendo aí, ah, hello, e aí galera, tudo bom? Beleza? Para quem tá me vendo, já sabe o que tem que fazer. A matéria já está aqui do lado, tá? Deixa eu arrumar minha cadeira aqui. A matéria já tá aqui do lado nos comentários, já postei para vocês. E o que vocês precisam fazer agora? Se quiser acessar ela para ir acompanhando enquanto eu vou lendo, pode acessar. Caso contrário, não tem problema, eu vou lendo para vocês e a gente vai bater um papo no final. Uma matéria sobre o Buscapete, que é uma das equipes que eu faço parte, né? É, e até explicar algumas coisas que vêm acontecendo e tudo mais então faz bastante sentido a gente participar na verdade vocês participarem dessa desse notícia do cão para falar sobre isso uma notícia diferente algo bem legal aí tá bom além disso para quem já estiver assistindo cara manda um print né dá aquele print na tela aí manda uma hashtag notícia do cão né hashtag notícia do cão e para quem é aluno MCI já sabe né o que tem que fazer impacto mci esse é o nosso nossa eu escrevi errado é... impacto mci para os alunos mci para a gente impacto mci para a gente se conectar aí todo mundo beleza bom é... só mais um momento então, bora que vamos sejam todos muito bem-vindos a mais uma live Notícia do Cão, todas as quintas-feiras, às 15 horas, aqui no YouTube. A live de hoje a gente vai falar sobre. Deixa eu abrir a minha notícia aqui para vocês. E a gente, a gente vai falar sobre uma matéria que foi enviada pela Luísa, tá? É, ela me segue no Instagram e ela me mandou essa matéria. Ha, primeiro ela falou assim, Rafa eu vi você na TV e depois eu encontrei essa matéria <laughs> e aí foi bem legal porque eu falei pô, vamos ver o que é a matéria. Será que estão falando de mim? Só que não é, é sobre o programa qual eu participo, qual eu participei durante 10 episódios, né? Que vai que está, que está rolando ainda está indo ao ar, né? Que é tem um programa que se chama Busca Pet. Na verdade a empresa chama Busca Pet e o programa se chama Radar Pet. Ele passa em dias e horas de esporádicas e meio bagunçadas aí, né? Em dois canais, NetGeo e NetGeo Wild, é, o Radar Pet, e ele não tem um horário definido, mas ele tem, a gente tem um contrato de dois anos, né? Então, durante dois anos, vocês vão ter que me assistir lá no Radar Pet. Beleza? São. Vou contar um pouquinho o que, que é, é. O, Busca, o Radar Pet é um programa é, que a gente pode chamar de um reality documentado, né? que foi feito com essa empresa que se chama Busca Patch, a qual eu tenho prazer em fazer parte, que é uma empresa que foi teve a é, idealizada, né, pelo meu mestre, para quem não conhece Jorge Pereira, é, ele teve, ele foi o idealizador dessa empresa, ele que botou o negócio para frente, e eu tive o prazer de começar junto com ele fazer busca, é, eu comecei sendo backup dele, né, então ele me convidou, falou, cara, tô com uma ideia, meu maluco, aqui, porque, vamos lá, desde o zero, né, então, é, o Pet começou pelo seguinte fato, a gente fazia buscas de pessoas desaparecidas, né, geralmente, então usa, usávamos do main trail, que é uma técnica, o rastro por odor específico, e, e esse rastro por odor específico levava a um treinamento, e esse treinamento levava a gente é, a encontrar ou então facilitar aí o processo de buscas dessas pessoas que estavam desaparecidas ou por onde essas pessoas haviam passado ou não passado dependendo da informação a qual nós, nós tínhamos e um certo dia o Jorge me mandou uma mensagem e falou assim cara eu acho que a gente pode usar como forma de treinamento para os nossos cães porque existe um processo que é o seguinte é, o cachorro tá sempre em um processo de caça né o cachorro tá num trabalho de caça e quando ele entra nesse trabalho de caça, que é muito da técnica do main trail, ele usar usar o, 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 esse trabalho de caça do cão para que ele é, use as suas funções. E aí a função que é mais exigida no cachorro é o, o olfato, né, o nariz. Então, quando ele entra nesse processo de caça, ele está usando o nariz para ir encontrar a caça. E alguns treinos não que precisam, mas podem ser feitos com odores diferentes, porque não nunca será sempre o mesmo odor, isso é uma coisa bem legal que a gente pode falar aqui, porque cada cachorro tem cada, cada pessoa, cada indivíduo, cada humano, cada, cada, cada um tem um odor diferente, né, e o cachorro tem a percepção, a capacidade de fazer essa discriminação depois de muito treinado, baseado em muito treino, né? treinos esses os quais eu sigo técnicas e métodos é, os quais são passados pelo Jorge, né? então ele tem técnicas de Main técnicas de rastreio, técnicas é, de WebSAR, técnicas de kosher, são todos métodos utilizados. Né? É, e o Jorge, óbvio, incorporou algumas coisas do dia a dia dele e, e das especializações de faro, e montou a metodologia dele que a gente consegue aplicar isso a outros para fazer busca de outros pets perdidos, né? pets que, que emitam, que soltam, que tenham essa, esse odor específico. Né? E, e o que aconteceu foi isso. O Jorge um dia me mandou uma mensagem. A gente já tinha feito, eu já tinha participado de algumas buscas, né, de pessoas desaparecidas, é, tanto com o, o Barão quanto com o Google. E o Jorge me mandou uma mensagem um dia, falou assim, cara, sumiu um, sumiu um cachorro. Na, o que aconteceu primeiro foi o seguinte: o Jorge é, teve lá na casa dele alguma coisa que sumiu um cachorro lá e ele usou um dos cachorros para encontrar e aí ele falou cara entrou um, um, um trampo novo aqui está é, afim de fazer não foi tô resumindo aqui senão a gente vai ficar cinco dias falando sobre isso e aí eu falei para ele cara pô que trampo que é esse ele falou é um trampo de de, de busca por pets perdidos como eu já treinava com ele para busca de pessoas eu não me surpreendi muito né eu falei pô beleza, vamos embora, vamos fazer. É, e aí eu só, na hora que ele, a gente, ele veio me buscar aqui, aí a hora que a gente entrou no carro, eu comecei a perguntar, cara, mas e aí, não sei o que, não sei o que lá. Ele falou, cara, não muda nada, é, só que a gente vai fazer a busca por um log um que saiu, desapareceu aí de uma casa. E essa primeira busca foi uma busca com o Barão, o Jorge que estava fazendo a busca, e eu estava fazendo o, o trabalho de backup, que era, né, Todo o trabalho, para quem, quem já assistiu o Radar Pet sabe como é que é, é um trabalho que é muito, muito, muito importante, porque o, o condutor ele tem que ficar 100% focado no cachorro e nos sinais que o cachorro emite e transmite. E o backup tem que ficar focado em todas as outras coisas que o condutor não pode focar. Então, sei lá, cara, tipo, pô, o cara tá pingando suor, o backup tem que limpar o suor. É mais ou menos isso. O cara tem que fazer tudo que o backup não pode, tudo que o condutor não pode fazer, sabe? e aí eu dia fui de backup várias vezes e, e nessas várias vezes que eu fui de backup participar fiz várias buscas com o Jorge de backup horas hora ele ia com o Barão hora ele ia com o Google eu comecei a me especializar no negócio e a querer estudar e a querer participar querer brincar e a querer trabalhar cada vez mais e até aqui um certo dia ele me chamou para uma busca né é, pô, Rafa, tem então uma busca aqui, vamos? Aí eu falei, vamos, vamos embora. E aí ele falou, eu não vou trilhar, quem vai trilhar é você. Só que antes disso tudo acontecer, eu já tinha passado por uma experiência muito grande com ele, tanto em buscas em áreas abertas, em áreas fechadas, em áreas abertas, em áreas rurais, em áreas urbanas. Então já tinha praticado muito com ele, já tinha muito conhecimento na cabeça, já tinha treinado muito também, não só com o Barão ou com o Google. É, com outros cães que estavam em processo de treinamento, né? É, a gente fez um trabalho com um irmão do, um irmão da Cristal, com a Cristal e de vários cachorros. eu já tinha treinado bastante e aí nesse dia o Jorge falou: "Cara, você vai, eu não vou, quem vai trilhar é você". E foi uma primeira trilha que eu fiz, que eu me lembro que foi com o Barão. A gente fez a busca de um cachorro que tinha desaparecido e o Barão deu um rastro para gente para uma avenida, a avenida Bandeirantes e realmente esse cachorro depois de um bom tempo ele voltou para casa dele, mas voltou de carro, né? Porque quem encontrou esse cachorro foi uma pessoa que, que havia pegado esse cachorro na Avenida Bandeirantes. E, pô, foi muito bom esse dia. E eu falei para ele, falei: "Cara, porra, fantástico, tal, só que eu eu tô sentindo que eu tô tô no lugar errado, sabe por quê? Porque o Barão é um cachorro que se conecta muito com o Jorge. Muito, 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 muito. E eu não. Eu me, eu me conecto, eu adoro o Barão, eu amo ele, ele é o pai da Cristal, eu adoro ele, amo ele. É, mas ele eu não me conectava muito com ele para treino ou para busca. E eu falei, cara, eu preciso de um cachorro, velho. Quero fazer isso aí também. Vamos junto e tal, não sei o quê. E foi quando o Jorge, né? Falou para mim não, beleza, começa a treinar com o Google e faz com o Google, né? Eu participei de um dos processos de treinamento do Google, não do processo inteiro, mas de um dos processos de treinamento com o Google e do Google eu participei, né? E eu vou contar uma coisa aqui para vocês que o nome dele não é Google, é Google. Acabei de escrever para você. O nome dele só virou Google por causa que não podia passar na TV, né? Mas não conta isso para ninguém. Espero que o pessoal da Fox não assista esse vídeo e não dê nada de errado. Eu não sei nem se eu podia falar isso. Talvez não, mas beleza. É... Mas gente, então, e aí o que aconteceu foi o seguinte: eu fiquei fiz parte lá da equipe, né, do do, do e vida que segue e tal, até que pô, a gente trabalhando, fazendo várias buscas, encontrando vários cães, pô, caiu na boca da de, da produtora, que entrou em contato com a gente e desenvolveu o programa Radar Pet, né, e nesse meio processo o Caio já trabalhava comigo, então o Caio já começou a, a entrar no, na brincadeira, né, de, de, de ir treinar junto comigo, de ir treinar com o Jorge, de fazer especialização e tudo mais, e quando surgiu a oportunidade do programa, eu falei, cara vamos lá, o, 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 vamos fazer, você vai ser meu backup e tal, ele já tinha, já, já trabalhava comigo, então a gente já tinha uma conexão muito grande, assim como o, o, o Diego também com o Jorge, né, é, e a Maísa com a Marcela, nós somos todos amigos, sempre, sempre fomos amigos, o Diego foi o cara que, pô, apresentou a raça, a né, o, o Barão, a Ira, foi é, é, o Diego é vô deles, né, entre aspas, então, a, e, e também já entende muito de, de, da metodologia, da, dos treinos, participou de várias buscas também de pessoas desaparecidas, né? Então, pô, a equipe estava formada e a gente foi para cima e, e gravamos o programa, né? Foi um, ainda é um sucesso o programa são 10 episódios, 10 capítulos para quem não assistiu, recomendo muito. É, é, um, é um reality documentário um reality documentado real, que a galera os câmeras, o pessoal de áudio, direção, fotografia, meus caras rodaram com a gente mesmo, na Grande São Paulo. Então áreas urbanas, áreas não urbanas que seriam áreas rurais, né? Os caras rodaram com a gente total, vários dias, né? Nós fizemos pro programa, se não me engano, acho que foram 40 buscas, né? 40 buscas, 10 capítulos, 3 buscas por capítulo. Eu sei que deram que foi que foi ao ar 30 buscas. Nós usamos acho que, 36 buscas, um negócio assim. É, e, pô, foi muito louco, foi fantástico, né? E aí a gente ficou meio que na boca da galera aí por um bom tempo, no, principalmente no lançamento. E depois, na parte do, do final, depois que acabou, né? O programa, o programa ainda está sendo exibido, mesmo depois dos 10 capítulos terem sido passados, o programa ainda vem sendo reprisado várias vezes. E fiquei 15 minutos falando aqui para vocês para explicar como que a gente vai chegar nessa matéria, né? Foi uma matéria que foi enviada por uma pessoa, né? Que é uma seguidora e ela me mandou uma matéria que é essa matéria que está aqui para vocês. Vou postar aqui de novo para quem não para quem não viu e queira ver está aqui, tá? E a gente vai falar um pouquinho sobre ela e depois bater um bater um papo sobre ela. Eu vou falando e a gente vai a gente vai explorando naquela mesma pegada que a gente sempre faz aqui todas as quintas-feiras às 15 horas. Tá? Então vamos lá, é uma matéria da Exame, é, por Estadão de Conteúdo, publicada no dia 21 de julho, tá? não faz muito tempo não, e aí ela fala assim, empresa oferece serviços com cães farejadores para reencontrar pets, prazer, busca pet, tá? De acordo com a busca pet, que é o nome da empresa, em janeiro de 2017... E janeiro de 2019 foram feitas mais de 650 buscas, em média, no estado de São Paulo. Cara, a gente fez muita busca mesmo, muita busca, muita busca mesmo. Os cachorros são muito experientes, tá? É, segundo processo de metodologia ensinado pelo. É, processo de metodologia de ensino. Rastro por odor específico se oferece uma fonte de cheiro ao cão e ele aprende a procurar por uma igual. Exatamente isso, na verdade, foi o, o, Isso é o resumo do que é a metodologia. A gente mostra para o Google, para o Barão, para a Ira, né, para o Sherlock, para os outros cães que já participaram, né, que já fizeram esse, esse trabalho. A gente mostra para eles um odor específico. Ó, oh, cara, tá vendo esse odor? Então, se você me der algo igual a isso. Eu te dou uma baita recompensa, tá? Básico do básico do básico, tá? Isso daqui é só um resumão gigante do que é todo o processo. E aí vamos lá de notícia que ele começa aqui. É, os dias não é, São Paulo. Os dias não estavam fáceis para Maria. No verão de janeiro de 2017, vítima de uma doença grave, ela se submeteu a uma cirurgia e precisou deixar seu poodle chamado Kira na casa da mãe durante a internação em São Paulo. O que ela não esperava é que aquela podia ter sido a última vez que a cachorra se, se estenderia sobre os seus braços. A cadela fugiu assim. A cadela fugiu assim que a dona se hospitalizou e ficou cinco dias sem dar sinal de vida. Foi aí que a família recorreu ao serviço de procura para os animais desaparecidos, no busca pet. Mesmo recém-operada, Maria decidiu acompanhar a investigação nas ruas da cidade e não demorou muito para se encantar. Com o trabalho de um membro especial da equipe, Barão, o cão farejador da raça rastreador brasileiro, desenvolvida pelo cientista Oswaldo Aranha na década de 1960 para ser resistente a características climáticas e geográficas do Brasil. Então, há uma coisa legal aqui que a gente está falando: quando a gente fala sobre raças, todas as raças elas foram desenvolvidas ou elas tiveram um quê de desenvolvimento ligadas a estruturas geográficas, né? Então, o que, que a gente pode falar? relevo, clima, é, tempo, etc. tal. Então, todas as raças elas têm uma, um desenvolvimento muito voltado à estrutura geográfica e, a, e, claro, ao perfil do cachorro, né? Que seria é, o barão é um cão round, né? Então, um cão de caça. Então, tem a caça muito ligada, né? Um cachorro que tem a caça muito ligada, muito forte. Tem um o porquê, um porquê das suas patas serem muito altas, né? Na verdade, o barão tem umas camelonas, assim como o Google e as patas bem grossas, né? É, bem. Meu, a mão do barão parece o tamanho da minha mão. Caramba, o cachorro é um monstro. Né? Porque tem a, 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 consegue passar vegetações que são altas, né? Sem problemas algum. Tem uma questão do rabo também, do rabo ter um. Ter um é, principalmente o Google que, que mantém o rabo mais arqueado também, é, para você. Ter, uh, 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 ver, conseguir ver o cachorro, mesmo que ele esteja numa vegetação mais baixa tal. A questão das orelhas também é um tanto quanto influente, né? Porque o cachorro, quando tá com a orelha para baixo, quando tem o orelhão para baixo, ele tende o odor. Então vamos supor que eu, tô, que eu tenho aqui a minha orelha. Se eu venho rastreando, né? Ó, o odor ele bate na minha orelha e ele volta pro meu nariz, ó. Ele faz, é como se, né? E aí ele a todo momento ele vai jogando, a orelha tende a jogar o odor pra frente. Ela faz assim, ó. E ela joga aquele odor que tá vindo para frente. Então, tudo faz um. tem um quê de sentido para todas as raças, tá? Então, depende muito de cada raça, cada raça tem o seu perfil, e aí por isso que a gente fala que é o ideal é ter o perfil ideal para o trabalho ideal, ou para o que a gente precisa, tá? Mas não que nenhuma raça possa ser moldável a outra, a, a outra função, tá? Assim como existem, sei lá, poodles fazendo agility, é... e assim vai, né? tá bom é, então vamos lá vamos lá de matéria de novo aqui bom beleza é, Barão de 6 anos de idade resolveu a angústia da mulher em apenas 4 horas bastou seu treinador lhe dar uma pelúcia com o odor da kika para ela descobrir pelo olfato o caminho percorrido por ela o segredo para o sucesso é a metodologia de ensino do rastro é, de rastro de rastro purador, purador aqui não, eu acho que tá errado essa palavra aqui mas a metodologia de ensino de rastro por, por odor específico, né? Não seria por dor, né? Seria por odor específico. No qual se oferece uma fonte de cheiro ao cão e ele aprende a procurar por uma igual. Isso serve para encontrar qualquer tipo de bicho, cão, gato, cavalo, vaca e até mesmo aranhas, tartarugas e hamsters. Como eu havia falado anteriormente, são, cães, são animais que têm odor específico, né? É, a estratégia também é usada pela empresa com seus dois outros cães, né? No, enquanto a gente estava no, no programa, é, três cães foram usados, né? Na verdade, quatro cães pra, trabalhando esse, fazendo o main trailer, que foi o Barão. O Google a Irá e o Sherlock no último, no último capítulo apareceu, que é um cão que está em treinamento, né? O treinamento nunca acaba. Todo, na verdade, todos os cães estão sempre em treinamento, o treinamento nunca se acaba, né? Mas o Sherlock foi é, é, um cachorro com muito potencial e estava, e aí, né, entrou também aqui. tá? É, desde 2016, quando foi. É, então vamos lá. A estratégia também é usada pela empresa com seus dois outros cães, Irá e o Google, desde 2016, quando foi criado. Segundo o fundador e o diretor técnico da Busca Pet, o Jorge Pereira, meu mestre, <laughs> o treinador leva até dois anos é, e cada um tem sinais específicos e diferentes, que variam de acordo com o comportamento de cada cachorro. Então, vamos lá. É, isso aqui é muito muito quando o Jorge, quando eu falei para Jorge: pô, Jorge, eu preciso de um cachorro que se conecte comigo, né? E, e aí, logo de cara, ele falou: cara, o cachorro que mais conecta com você, sem dúvidas, é o Google, né? Vocês são meio. Tipo assim, bota a cara, sai entrando, derruba a parede. Então o Google, meio tratorzão, vai fazer um excelente, uma excelente dupla, né? Vocês vão ter uma excelente dupla, você e o Google. E real foi isso que aconteceu. Eu e o Google somos uma dupla fantástica. Assim como o Jorge Barão também é, e a Marcela e a Ira também é, né? Marcela e a Ira se parecem muito. E eu acho que a gente se conecta muito com os nossos. É, com os iguais, né? Então, o Google é bem parecido comigo aí, em todos os, os lados, né? Só não, acho que o tamanho da orelha, tamanho do nariz, até pode ser que meu nariz não é dos menores, né? Mas é isso. Bom, vamos lá, vamos seguir aqui. Sem brincadeira. E, pro, e aí, vamos lá. E aí, quando o Jorge falou quando existe isso, né? Cada cachorro tem o seu comportamento, suas especialidades, né? É, suas especificidades, cada cachorro tem o seu, o seu, o seu tipo. É, é legal que aparece aqui, né, aí ele fala assim, a Irá, por exemplo, só faz buscas em mata, na zona rural, sempre foca focando os olhos no chão. Então, o que que ele está falando, o que que a gente quer dizer aqui? A Irá, ela é uma busca é, que a gente chama de uma busca por, pelo, é, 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 em metodologias, ela vai no rastreio, no rastreio, né, vai no rastro, né, então ela vai com o narizão sempre no chão. Já o Google é, se destaca por dificilmente pedir Pedir descansos nas procuras e por levar o rabo, por levantar o rabo para avisar que está no rastro do desaparecido. Enquanto isso, o Barão trabalha se orientando pelas correntes de ar com o cheiro do alvo. Então, existe uma grande diferença entre a, é, é, as formas, né? A Ira é mais um cachorro de rastreio que ela vai no rastro, ela vai seguindo o rastro mesmo. né? O Barão e o Google é, trabalham também com rastreio. Mas também, trabalham, mas também trabalham com o venteio né que é uma outra especialidade uma outra especialização um outro trabalho que o venteio é quando o, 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 eles, eles têm a capacidade de se vocês pegarem muitos programas o, principalmente isso vai, vai influenciar também com a área mas muitos programas o barão e o Google é, em área rural em área urbana quando eles perdem o rastreio, que seria o, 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 o rastro, né? Quando eles perdem o rastreio, eles tendem a levantar a cabeça e usar o venteio, que é buscar o cheiro por cima, né? Não que a irá não faça isso, também faz isso, mas é, o foco da irá é mais em áreas rurais, né? A irá se destaca muito melhor em áreas rurais do que em áreas urbanas. Diferente dos outros cães que tem destaque, do Google e do Barão, que tem destaque tanto em um quanto na outra, tá? Isso vai muito da particularidade de cada cachorro, né? É, aí continuamos aqui. As investigações contam também com drones. Então, aí as coisas foram evoluindo, né? Porque é, a gente sentiu a necessidade do drone, que é, dependendo do local onde a gente vai, a gente suspende o drone antes, identifica a área que a gente vai trabalhar e escolhe o tipo de cachorro. Então, é, é feita uma triagem antes de, do, pro, do, do processo ou do. do, do da contratação. Então, ó, a gente mora numa área assim, assim, assado. Ah, tá. Mais ou menos quantos cloud? pum, Vamos fazer uma triagem aqui. E aí, dependendo do local, a gente tum, levanta, é, a gente levanta e faz o o, o, o trabalho, né, do, com o drone para ver, para ver o, o a área qual a gente vai trabalhar. Vamos seguir aqui. Tá? As investigações contam com drones, câmeras é, de visão noturna e armadilha de captura, específicas especi para cada desculpa. É, câmeras de visão noturna, armadilhas de captura específicas para cada tipo de espécie. Tá? Principalmente essas é, é, o que a gente faz principalmente com o trabalho com gatos, né? é, que a gente tem um rastro, mas a gente tem uma perda também. Porque o gato, às vezes, tipo assim, o rastro dele vem até aqui e depois sobe, né? E o cachorro meio que para ao redor de uma árvore. Então a gente pode trabalhar com armadilhas, que seriam aquelas gatoeiras, né? Pra gente capturar o gato para conseguir depois levar ele é... para um... o seu... seu dono de volta. Tá? Então isso também acontece. É... Há ainda um biológico, um biólogo que explica que os modos operandes de cada bicho. Uma vez que cada espécie tem um jeito único de se movimentar e buscar as suas preferências. Bom, na verdade, sobrevivências, né? É, se, um cachorro associar, se um cachorro é sociável, ele vai. Então, isso aqui são coisas baseadas em estudos, né? Estudos comportamentais, que eu, eu faço, o Jorge faz, a gente tem essa, uma política lá muito grande que a gente dá para o cliente na hora que a gente chega na casa do cliente. Se o um cachorro é sociável, ele vai buscar a companhia de pessoas. O assustado evita se aproximar e explora uma área dando voltas em forma de caracol. Quando o Pet se perde perto de casa, ele vai para lugares que já conhece, como praças. Agora, quando não sabe onde está, ele procura onde tem água de maneira sorrateira completa, né? É, quê? o cachorro tende a buscar. O cachorro tem, ele, ele pode. Se o seu cachorro fugir, ele pode ir para diversos lugares. Se é um cachorro que passeia, ele tem alguns pontos muito bem marcados. Né, na cabeça dele. É, tipo, eu aqui, se vamos supor, se acontecesse com a Scully, eu tenho certeza que ela pararia que a gente ia encontrar lá no parque, porque ela já tem a rota muito bem traçada, tanto de ida quanto de volta, sabe? Ela faz meio que o caminho no automático. Por mais que eu sempre mude o caminho, né, ela sempre tende a fazer esse caminho no automático. É, e aí, o cachorro já tem isso meio que traçado na cabeça dele, até baseado nos odores, os quais ele já sempre sente. tá? Então por isso que eu faço essa, essa troca sempre, para ela sempre sentir odores novos. Não passarem ruas as quais ela nunca passou, coisas diferentes, né? Senão vira um passeio monótono e banal. Tá? É, e quando o cachorro se perde, ele tende a ativar o seu instinto de preservação, que é se eu sou um cão sociável, eu vou em, eu vou em busca de recursos, os quais eu já sei que me geram recompensas. Então, o que, que seria um recurso que gera recompensa? Olha que louco isso! A gente falando de cão de, de, de rastreio, entramos no cão que foge e recursos que geram recompensa. O cachorro vai em busca daquilo que ele já aprendeu. Ou sei lá, uma pessoa pode me dar carinho, uma pessoa pode me dar comida, uma pessoa pode me dar é, segurança e assim vai. Se é um cachorro medroso, ele tende a não se aproximar, né? Porque ele não sabe o que aquela pessoa vai fazer com ele, se ele já sofreu, se ele já apanhou, alguma coisa do tipo, então ele não confia, né? Então ele tende a sair de, de próximos de pessoa. E naturalmente, o cachorro tende a descer, né? A gente sempre pensa: será que subiu a rua? Será que subiu a rua? É, o cachorro tem um mapa muito grande, né, que é o, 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 o instinto de descida. Por quê? Se a gente for pensar em relevos, né, e principalmente geograficamente, na descida, no final, é onde fica a água. Então o cachorro tende sempre a encontrar água quando ele desce. Tá? Então a tendência do cão é sempre descer, nunca subir. Pode acontecer, tá? Mas se ele ligar os seus sentidos naturais de autopreservação, ele tende a descer, para ir em busca de água. Isso pode demorar alguns dias, por quê? Porque o cachorro está acostumado com água sempre, com água fácil e assim sucessivamente, tá? Mas é, faz o sentido do estudo, então por isso que eu falo sobre a etologia, né? Isso daqui é o estudo do comportamento animal em ambiente natural, né? Então isso faz muito sentido, tá? É, aí vamos lá. É, de janeiro de 2017 a janeiro de 2019, a empresa calcula que já fez 650 buscas. É, em média no estado de São Paulo. Dessas, cerca de cinco deram errado sob a suspeita de sequestro, pois o cheiro do animal é, ia até determinado ponto depois desaparecia. Ou seja, provavelmente o pet foi colocado dentro de um veículo ou o criminoso pegou nos braços e não deixou vestígios. Tá? E aí vai entrar aqui em outra matéria: é, roubos e fogos de artifícios. Tá, deixa eu só ler aqui, um antes de a gente continuar, que tem matéria ainda aqui, bastante, mas deixa eu só ler aqui uma coisa e dar uma... pra gente dar aqueles espetáculos, né? A que escreveu assim, Rafa, esse tipo de trabalho não é estressante é para os cachorros? Sempre tive dúvidas sobre esses, sobre esses trabalhos com os cães. Cães policiais, cães guias, cães rastreadores. Então, é, eu posso te, posso te provar, né, que é muito mais estressante um cachorro que fica dentro de casa do que um cachorro que trabalha. Por quê? todos esses trabalhos eles são feitos condicionados então tipo assim a gente condiciona o cão a brincar de encontrar para ter uma recompensa Então essa brincadeira de encontrar para ele é muito mais legal do que ele ficar dentro de casa que ele ficar vamos pegar o Google o barão que o, o Google que, que tem uma baia né ele prefere muito mais sair para brincar do que passar o dia dentro da baia entende e e depende da situação, pode ser estressante, mas a gente, a gente que torna aquilo estressante. Então, no começo eu, eu, eu ficava muito eu ficava muito estressado por não saber exatamente o que eu tinha, o que ia acontecer, ou como ia acontecer, ou talvez não conseguir seguir uma situação. Pô, sei lá. A gente começou a gravar, né, com o pessoal. Para mim era muito estressante. E os primeiros dias foi estressante a gravação, porque cara é sempre alguém na sua atrás de você, na sua cabeça querendo falar com você e aí todo mundo perguntando. Isso, pra mim, me estressava bastante. Então, no começo, é um pouco estressante, mas a hora que o cachorro entende, que ele vê que aquilo é muito recompensador, que foi o que aconteceu comigo, a hora que eu entendi que, o, que a gravação era recompensadora, era legal, e que era só tirar de letra, parou de ser estressante e começou a ser algo gostoso. Tanto que hoje eu sinto falta. Então, se, tipo, se a Fox me ligasse hoje, Rafa, mais dez capítulos, eu fecharia na hora, tuparia na hora, largaria tudo que eu tô fazendo pra fazer de novo, porque foi muito legal, foi muito recompensador. Né... É tanto a equipe quanto a gente tá junto todos os dias é, pô a participação é, e sem dúvidas o, o maior de todos que é encontrar né cara encontrar os cachorros tal etc né então isso é muito recompensador então faz muito sentido aqui a sua pergunta entra muito na, na minha questão e entra na questão dos animais sempre que a gente treina assim vamos supor né um treinamento de agility né é, se aquilo não for muito legal para o cachorro ele não faz né? Ele, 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 ele titubeia, ele deita, ele faz qualquer coisa menos aquilo. tá, Então, não é uma questão de estressante. Eu acho que estressante é se, se aquilo for uma pressão. né, Quanto mais pressão você coloca, aquilo fica assim estressante. E, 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 e baseado nos métodos de ensino que eu passo para quem é do Manual do Cão Ideal, isso está muito ligado também. Se aquilo, se o cachorro, para fazer um exercício, ele precisa ser induzido, forçado. Induzido, que eu digo é, submetido, submetido, forçado, qualquer coisa do tipo, para ele aquilo é horrível, aquilo é sim muito estressante, diferente de quando o cão faz aquilo brincando, né? Que antes do o, o Manual do Cão Ideal, antes de se chamar. antes de, Desculpa. Antes dele se chamar Manual do Cão Ideal, ele, ele se chamava Eduque Seu Cão Brincando, né? Que é muito legal isso, porque. É, real quanto mais a gente brinca com o nosso cachorro mais hormônios bons a gente ele tem e menos é, produção de cortisol ele, ele vai ter é, e aí é, é, eu acho que respondendo a sua pergunta aqui já que é, aí isso gera ao cachorro é, uma felicidade em fazer alguma coisa uma vontade de querer fazer aquela coisa de querer brincar daquela coisa de novo e o Jorge fala uma coisa que é o seguinte né o cachorro pode fazer qualquer coisa forçada né se você fizer um forçamento no cachorro ele deita se você fizer um processo de forçamento ele senta se você fizer um, um processo agressivo ele para de pular qualquer coisa ele pode fazer forçado menos farejar não tem o Jorge fala que não tem não tem não tem nada que faça um cachorro farejar se ele não quiser e, e se você for pensar não tem mesmo cara eu não consigo forçar um cachorro a farejar não, não, não existe. Se aquilo não for bom para ele, se não tiver uma recompensa, se ele não gostar de fazer aquilo, ele não faz. Não adianta. Diferente de comando, diferente de qualquer outra coisa. E para e, e pra gente é muito complexo isso, né? Entender isso. E até pra gente que é adestrador, é, é muito difícil você também não estar, é, é, não ser o, o, o tomador de decisões. E quando você coloca o cachorro para fazer uma busca, eu não tomo decisão nenhuma. Quem toma. Quem toma as decisões sempre é o cachorro, nunca sou eu, principalmente no processo de main tanto que a gente faz de tudo para não induzir o cachorro a nada, não deixar a guia ficar muito para um lado, não deixar a guia ficar muito para o outro, não deixar a guia ficar muito tensa, deixar a guia no meio natural, para que eu não induza o cachorro a fazer nada, tá? Para que eu siga assim os sinais que ele me dá e que ele transparece comigo, para que eu sou eu sou simplesmente um leitor de sinais naquele momento. Né? O, e, e por questões de segurança os cães em os, cães, os cães estão atrelados a uma guia mas é, é um processo natural que o, que o cachorro faria se ele tivesse que caçar um outro animal para comer tá bom então acho que fica aqui a, a resposta aí para Jack bom vamos continuar aqui é, roubos e fogos de artifícios desaparecimentos crimes assim geram frustração frustração como o caso da Janaína Freitas de 23 anos era em uma manhã de sábado, em março de 2016, quando a sua mãe saiu para passear com o blog francês da filha na capital de São Paulo, e foi abordada por dois assaltantes em um carro é, em um carro. Quer doar o cachorro? Perguntaram. Aí a mulher, vamos lá, o que a mulher não esperava era que a resposta negativa seria o estopim para uma violência. Um dos criminosos sacou a arma e, e obrigou a entregar o cão. Minha mãe não teve como reagir. Para me ajudar na depressão, é, é, aí ela, a menina fala aqui, né? Comprei o um cachorro para me ajudar na depressão é, e não podia fazer é, fazer da perda dela algo para me afundar mais ainda. A fila, cada vez que eu via um cão da mesma raça, eu já achava que era ela ou que eu estava louca. A história da jovem não é um caso isolado. Jorge Pereira calcula que a empresa recebe. De oit Gente, se liga só: de 80 a 120 pedidos de ajuda por dia, todos de todo o Brasil. E que dá, em média, 36 mil pedidos por anos incluindo crimes. Houve um aumento considerável de animais roubados, e englobados, frutos na furtos na residência. Tivemos casos de um canil onde levaram. 45 cachorros com, é, com, com o cão farejador. Ficamos sabendo que o envolvimento de funcionários que estavam. É, que, de funcionários que demos a ele o cheiro de cada um. Recorda. Esse caso, galera, esse ca, eu preciso dar uma fuçada aqui, mas eu participei desse caso também. Foi um canil em Itapsirica, em Budas Artes. Né, perto ali de Tapsirica da Serra, a gente participou desse caso. Eu estava junto com o Jorge, fiz a trilha, fui backup dele nesse caso e trabalhei junto com ele ele com o Sinatra. Né? Foi um caso foda também, 45 cães. E saiu na. Deixa eu ver se eu tenho essa matéria aqui, peraí, rapidinho, galera, segura aí. Saiu na Globo, dogline.com.br. É... Vou entrar no meu site aqui, que eu acho que no meu site eu tenho essa matéria. Esse, esse caso saiu na Globo, foi muito, foi muito foda esse caso. Deixa eu ver aqui, é, na mídia. Deixa eu ver aqui, já vou postar aqui para vocês. Aqui, ó, achei. Ó. Vou postar postar para vocês aqui, ó. tá? Foi um caso de 2017. Pois quem quiser assistir, ó, tá aí postado, só assistir, tá? Caso de 2017, beleza. Hum. Encontrei aqui para vocês. Bom, vamos voltar lá. Uh... Bom, achei. Vale ressaltar que o número de chamadas aumenta nas férias escolares, pois é, pós-feriados, em dias de chuvas, com trovões, datas comemorativas, jogos de futebol que costumam ter fogos de artifício, chegando a 400 mensagens em um único dia. Isso porque. É, muitos animais se assustam com as explosões ou com as situações incomuns com grandes movimentações de, de música pessoas e etc tal tá então galera é, tipo assim olha a importância de você fazer uma sensibilização no seu cão a barulhos a pessoas a novos ambientes a tudo isso né isso tudo faz com que o seu cachorro seja autossuficiente a enfrentar é, esses problemas de uma maneira que não, ele não precisa fugir, não precisa correr ou qualquer coisa do tipo. né? É, a fundadora, aí entra aqui, né? É, a fundadora da ferramenta de buscas por. Pro, de busca procuras cachorro, Andréa Giusti, também se depara com essa alta demanda. Sua iniciativa funcionou com um serviço de geolocalização por computador, de 2012 a 2017, e ajudou o resgate de 4.600 animais com a divulgação no site do governo de São Paulo. Nos últimos dois anos, a falta de patrocínio fez o projeto diminuir e se limitar ao Instagram e Facebook, onde recebe média de 1.500 pedidos de ajuda por mês, cerca de 50 por dia e 18 mil por ano. Gente, não sei se vocês conhecem, mas eu vou mostrar aqui para vocês quem é a Andrea, Gi Andrea Giusti. E eu vou mandar aqui para vocês também. Eu atendi ao cachorro dela, né? O Zeca. Foi um dos primeiros cães aí que eu fiz atendimento e tudo mais. Deixa eu ver se tem alguma foto aqui minha com eles com ele. Eu sei que tem aqui é, contato. Será que está em contato? Não. Atendimento? Não. Bom, é... depois, galera, faz o seguinte: quem quiser ver essa foto minha com o Zeca, entre no meu Instagram, tem a foto minha com ele lá, né? O Zeca foi. Eu já tirei várias fotos com ele, já treinei ele, já treinei ela e tudo mais, né? A Andréia é a parceira nossa aqui, né? Gente boaça, né? Bom, o governo de São Paulo se isenta. Apesar do alto número de casos, os órgãos do governo do Estado e da capital paulista não possuem dados oficiais com com um total de animais desaparecidos resgatados e se isentam da tarefa de procurar procurados questionados pelo Emais Secretaria Municipal de Saúde responsável pelo Centro de Controle de Zoonoses afirma que o serviço só recolhe animais de rua quando há ameaças à vida humana se estiverem em um extremo sofrimento ou se houver denúncias de maus tratos já a Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo Alega que existem trabalhos dos policiais civis e militares voltados à procura de bichos desaparecidos, embora possuam cães farejadores e treinados. Gente, vamos lá. Eu acho que isso é mais uma responsabilidade, né? Vamos falar um pouquinho sobre isso. Eu acho que isso é mais uma responsabilidade do dono do que de uma de um, de um governo ou de uma prefeitura, né? De um processo de segurança pública, né? É, se o dono tivesse feito os trabalhos de sensibilização, é, Pô, tivesse se munido de todas as formas para não ter esse. Para que esse fato não tivesse ocorrido, ele não teria ocorrido, né? É, pô, tivesse feito um treinamento, porque muitos muito dos cachorros que fogem são cães que. Pô, abriu o portão, o cachorro saiu correndo. Gente, é, existe um, uma palavra que se chama adestramento, né? Que você introduz comando no seu cachorro para que ele entenda que quando um portão se abre, ele não precisa sair, né, mais ou menos, né, é assim, que, é, é essa palavra que, que, que titula a pessoa que faz isso, né, você adestrar o seu cão, tá, e, e muito do que eu faço hoje é ensinar as pessoas a treinarem os seus próprios cães, e fazendo elas, a ensinar elas a adestrar os seus próprios cães para que elas não passem por, por problemas como esse aqui do, do Buscapete, tá? Então, não acho que a gente deve, se a gente não fizer a nossa parte, a gente não pode cobrar da parte da prefeitura ou do governo, né? Eu acho que os cães de main trailing, então como fala aqui, a Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo alega que não existem trabalhos dos policiais civis e militares voltados para a procura de bichos desaparecidos embora possuam câncer, farejadores e, treina, e, é, e treinadores gente não dá por uma polícia de sei lá de São Paulo é, tirar o foco de pegar um meliante ou de salvar uma vida de uma pessoa que está desaparecida perdida qualquer coisa do tipo assim para ir em busca de um cachorro né é, eu acho que isso é uma, não é não, não é e não deveria ser responsabilidade de nenhuma de nenhuma segurança pública né é, de, nenhuma força, de nenhuma força armada, né? Bom, é, faltam políticas, políticas públicas para a segurança animal. As ONGs estão conscientes sobre o problema. Ajudam como podem, mas o governo deveria estar preocupado com isso. Muito antes dela, dela delas ir assumir a responsabilidade que é dele critica Andreia, tá? Essa aqui é a ideia da Andrea, é o que ela tá falando. Eu não concordo. Eu acho que as ongs ajudam, ajudam sim, ajudam muito. É, mas eu acho que falta é, muito de uma parte que é das pessoas. Não e, e, e essa parte das pessoas que é, elas têm que se ajudar, né? Elas têm que ajudar o próprio cão. E quando você ajuda o seu próprio cachorro, a, você entende, você transforma melhor a vida dele e você gera uma, uma relação de bem-estar entre você e seu cachorro. Então, eu acho que falta muito essa parte, né? É, aí... O Jorge fala aqui que... Se, é, a maioria dos... Aí, Jorge, né? O Jorge, Jorge fala aqui. Segundo, a, segundo ele, a maioria dos cães de rua não foi abandonado. São animais perdidos que donos param de buscar porque não tinham mais recursos e apoio. Então, seria bom a iniciativa do governo para diminuir o sofrimento das famílias. Eu acho que muitas coisas podem ser feitas, tipo assim, castração e treinamento. São duas coisas fantásticas que a gente tem que fazer nos nossos cães, né? E uma é a responsabilidade. Tá? Então, eu, a minha visão, eu não culpo aqui, não, não culpo as forças, é, governos etc. Né? É, e aí, gente, vai entrar aqui numa parte. Bom. Vamos lá, vamos ler aqui, né? Estou aqui, vamos ler. Falta de prevenção e despreparo do policial. Thomas, 24 anos, perdeu a sua cachorrinha, Biju, em São Paulo, e ficou sem ela por três dias. Assim como Janaína, ela não sabia. Ele não sabia como é, não sabia da existência do, de buscas por cães farejadores e drones, limitando-se a distribuir cartazes e mobilizar vi os vizinhos. Apesar de ter sido só um susto, o rapaz relata que a polícia civil e militar. Negaram ajudar. Fomos na delegacia pedir ajudas, mas disseram que não podiam fazer nada. Conta. Além disso, os PMs não tinham nenhuma informação sobre o desaparecimento. É, sugeriram fazer cartazes com fotos e colocar pelo bairro. Gente, essa é a primeira estratégia que todas as pessoas e qualquer pessoa deve tomar. Se você quer saber um pouco mais sobre isso, sobre qual a estratégia você deve tomar, eu vou postar um vídeo aqui agora, que é um vídeo. Espera aí que é um vídeo de uma dica, né, é, a qual eu passo para quem quer, né, então vamos lá, tá aqui, esse vídeo aqui do que que deve fazer, é, vamos lá, vamos seguir aqui, tá, eu discordo um pouco desse negócio, cara, eu não consigo botar na cabeça que um policial tem que sair do seu posto para ir atrás de um cachorro, não falando mal de cachorro, o cachorro, às vezes, o cachorro para mim é mais importante que uma pessoa, mas eu, eu tenho que botar na minha cabeça que o que o policial ele está ali para uma para segurança, né, é, e não para ficar buscando cachorro por um deslize de uma pessoa que não treinou, que não castrou, que não fez é, que, que, não, que, que não fez nada para que aquilo fosse para que aquilo não acontecesse, tá? Essa é a minha cabeça, essa é a minha visão e por isso que a gente está aqui num debate, né é, num debate. Um debate, né? Não numa discussão. É, aí a Janaína fala assim: também critica a atuação das autoridades. Ela registrou o boletim de ocorrência após o sequestro do seu budog. Aí, ó, essa pegada aqui é uma outra situação, né? É, pô, o cara roubou um, o roubou um animal, aí eu acho que a polícia tem que entrar, tá? Mas no, no, no outro lado, não. Tipo assim: pô, meu cachorro fugiu porque abriu o portão, acho que não faz sentido nenhum agora meu cachorro foi roubado, aí a polícia tem que entrar. É, então fala aqui da história da genaína, e aí ela fala assim, mas nunca nunca fui é, intimada a prestar esclarecimento. Sei que esse tipo de coisa não chama a atenção dos escrivões das, da polícia, diz ela que trabalha na área do direito criminal. A protetora de animal, Andrea, né, analisa que esse comportamento das autoridades é um reflexo de falta de uma cultura de preservação na sociedade. É difícil convencer as pessoas de fazer uma prevenção. As, ah, então, eu acho que esse aqui era é o primeiro passo. As pessoas, é, é, O primeiro passo seria convencer pessoas a se prevenir. Esse é o primeiro passo, tá? Na minha visão. As pessoas gostam de ver fotos fofas no Instagram de cachorros felizes, mas é difícil falar sobre as pessoas que estão sofrendo. Critica. Muitas marcas querem falar de bem-estar animal e esquecem da questão dos desaparecimentos. Esse é um assunto sobre o mundo animal que nunca foi visto como uma prioridade completa. Né? É, e aí, quando ela fala aqui em questão de bem-estar animal, eu acho que o bem-estar animal não é só uma relação de bem-estar, ela é, é uma relação de educação. O seu cachorro vai ter um bem-estar se ele for um cão educado. Se ele for um cão educado, ele não vai fugir. Se ele for um cão educado, o portão vai abrir, ele não vai correr. Se ele for um cachorro educado, ele vai te obedecer. Se ele for um cachorro educado. E, e essa questão de educação para gerar um bem-estar, eu acho que aí sim vem de uma questão populacional. A, popula a nossa população não tem educação suficiente. Do mesmo jeito que a nossa população não tem educação de ir com um cachorro num local pet-friendly. Por quê? Porque ela não treina o cachorro, o cachorro vai ficar causando, enchendo, enchendo o saco de todo mundo e a pessoa tá achando super bonitinho, super legal. Isso é falta de educação da pessoa, que não educou seu próprio cachorro. Minha visão, tá, galera? Vamos lá. Uh, além disso, as, a, a ativista analisa que nem todos podem pagar por o serviço. Concordo também. Avaliando o valor mínimo de reais, que pode aumentar de acordo com o tempo da procura e a taxa de deslocamento até o cliente. É, tem gente que faz de tudo, abandona o trabalho, contrata vizinhos e os preços e os preços menores e mobiliza grupos voluntários. Mas chegam ao um momento que desistem, pois custa caro, afirma Andréia. Tá? É, evite o aí, né? É, então vamos lá. Se, olha, olha, como o processo é louco, né? É, e aí está muito ligado a uma coisa que a gente, que eu falo muito. Quanto custa você viver com seu cachorro destruindo sua casa? Quanto custa seus móveis? Quanto custa o seu sossego? Quanto custa não sei o que lá? Quanto custa não sei o que lá? Com certeza é muito mais caro do que você botar a mão na massa e treinar com seu cachorro. Botar a mão na massa, seguir uma metodologia, seguir uma técnica e treinar seu cachorro. Quanto custa ter um cachorro desaparecido? Você sofrer com o desaparecimento do seu cachorro? Faz sentido isso para você? Que é muito mais caro é, a resolução do que a prevenção? Se faz sentido, escreve aí alguma coisa para mim, dá uma curtida, sei lá. Se faz sentido isso para você? É muito mais caro a resolução do que a prevenção. Se a gente for pegar aqui, que nem vamos supor, é, pô, eu tive um rompimento do um rompimento parcial do ligamento. E aí, beleza? Tô aqui, tá? Não sei o quê. Aí eu tenho que fazer fisioterapia. Se eu virar pro meu fisioterapeuta e falar assim, tudo bem, meu fisioterapeuta já é meu amigo, tal, tá, Não sei o quê. Se eu virar para ele e falar assim, cara, é, preciso fazer fisioterapia, fisioterapia, porque eu tive, eu, para resolver um problema. É muito mais caro do que se eu fizesse uma manutenção. O que, que seria uma manutenção? Treinamento, é, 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 pô, é, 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 fizesse uma academia bem feita e etc tal. Sai muito mais caro eu fazer uma, um, uma resolução do que uma manutenção, do que uma prevenção, né? Na verdade, é muito mais caro a gente resolver do que a gente prevenir, né? Só que o, o, o resolver para as pessoas é mais rápido. Então tem que aceitar. Você quer alguma coisa mais rápido? geralmente essas coisas mais rápidas são mais caras, né? é, é o negócio da, da, da dor de cabeça, né? Tipo assim, cara, tô com dor de cabeça, toma um remédio, tá? Resolvendo um problema. Qual foi sua prevenção? Você se alimentou direito? Você dormiu direito? Você tomou água? Você? Porque às vezes a sua dor de cabeça tá ligada ao fígado, ou tá ligada ao rim, ou tá ligada a alguma coisa que por dentro do seu corpo não tá funcionando legal. Então, se você tivesse feito uma prevenção, você não precisaria estar tomando esse remédio. Né? Às vezes a dor de cabeça pode ser uma questão de estresse né? é, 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 Por que um estresse? Por um excesso de fazer muita coisa Um excesso de, de, de ter muita coisa Um excesso de, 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 de trabalhar muito Um excesso de, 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 de digitar muito né? Então tudo isso aí é, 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 E aí é o que a Jaque está falando aqui A prevenção é sempre a melhor opção, sem dúvidas né? E aí a Jaque fala aqui também É... é é muita responsabilidade ter um animal. Cada dono tem a obrigação de cuidar do seu. É, Flávia, já vou ler a sua aqui, que a é sua um pouquinho maior. Deixa eu só finalizar aqui. Bom, aí vamos lá. Evite o desaparecimento do seu pet. O primeiro passo para garantir a segurança de qualquer animal doméstico é procurar o centro de controle de zoanose, localizado em Santana, Zona Norte. É, isso aqui é o centro de controle de zoanose de São Paulo, tá? Bom, é, pra, para cães e gatos, tá? Não sei o quê. Para obtê-lo, é, deve se apresentar o RG e tá? tal. Bom, ela fala aqui sobre centro de controle de zoonose, tal? Tá? Não faz muito sentido aqui pra gente. Mas eu acho que para você ter, eu vou botar aqui eu, para você ter dicas, né? É, uma dica simples, né? Que você pode ter aí para evitar isso. Primeiro, eu já falei isso, vou bater na tecla mais uma vez. Você tem que treinar seu cachorro. Você tem que educar seu cachorro. Então, são duas coisas, né? Ensinar e educar são duas coisas bem diferentes eu já tenho vídeos falando sobre isso sobre a diferença entre ensinar e educar então vejam aí a aula que vocês encontrem isso sobre ensinar e educar uma grande diferença e sem dúvidas manter seu cachorro sempre identificado ajuda bastante né é... e caso aconteça cara saia imediatamente cole cartazes fala com a vizinhança e use a baita da internet para ajudar vocês Cara, posta vídeo, posta foto, seja uma pessoa extremamente chata na internet, né? As pessoas às vezes tendem a ser extremamente chatas com coisas tão fúteis, com coisas tão idiotas. Usa a internet para buscar algo legal, cara, né? Então para ajudar você a encontrar seu cachorro, coisa do tipo. Beleza? É... E galera, antes que vocês perguntem como é que tá, né? A gente, por uma questão de reestruturação e de um aumento muito grande, né, das chamados é, a gente tá, o Jorge tá em reestruturação lá para a gente treinar novos cães e quem sabe treinar no, nova equipe para que a gente consiga, né, o Busca Pet consiga atender mais pessoas, salvar mais cães aí, beleza? Mas lembrando, a prevenção é sempre a melhor opção. Vamos lá, vamos ler aqui, se você tiver alguma coisa a falar com isso, se você tá concordando com o que eu tô falando aqui, cara, escreve aí, digita aí, vamos participar por aqui, tá bom? Quase, quase não, uma hora, vai dar uma hora aqui de... De notícia do cão, fantástico, show de bola. Vamos lá, Flávio, deixa eu ler aqui. É, eu lembro do Sinatra no Radar Pet. Antes, antes o Sinatra vivia em um abrigo e parecia incorrigível. Exatamente, né? O Sinatra era, um cão, era o cão da morte, né? E se tornou um herói. Lembro que o Jorge, no final, disse que queria ver a cara de quem abandonou o Sinatra. Nesse dia, eu não sabia se eu chorava. Se, esse dia foi um dia de choro de toda a equipe, né? Porque a gente estava lá no dia de gravar e aí tava todo mundo gravando, né? Foi um dia que eu gravei um depoimento do Google, é, que apareceu também. E o Caio te gravou um depoimento do Sherlock e tal. E nesse dia o que o Jorge falou isso, a gente tava atrás lá das câmeras, tava todo mundo vendo. Puta, foi um chororô. A Marcela chorou, todo mundo chorou. Porque é bem verdade isso, né? A gente queria ver o, o cara que abandonou o Sinatra, é, a cadê ele hoje, né? O que, que ele falaria? Tipo, que o Sinatra de um cachorro problema virou um cachorro super-herói o último o último, o último, caso aí do Sinatra prendeu, sei lá, 15 pessoas de uma vez, né, encontrou um cemitério clandestino e tudo mais é, mas eu acho que é isso, né gente, eu queria agradecer muito vocês avisar vocês que todos os dias nas, às nove horas da noite tá rolando é, uma pílula onde eu chamo de pílula, né é, onde eu quero ajudar vocês a prevenir aí os comportamentos inadequados dos cães de vocês. Então todos os dias às nove da noite no Facebook, Facebook dá pra ver data tá aqui, ó. Facebook, deixa eu virar um pouquinho. Facebook, Instagram, YouTube, rola uma pílula para vocês assistirem aí com conteúdo novo, tá? Lembrando para quem está assistindo aqui quiser fazer parte dessa turma do Manual do Cão Ideal. As inscrições estão abertas, mas já avisando, somente até amanhã. Depois, não chora, não vem falar, ah, Rafa, queria muito fazer parte, não sei o que, não sei o que lá. Quem é aluno meu sabe que quando eu fecho a turma, eu fecho e ninguém entra mais, né? É, então, até amanhã as inscrições estão abertas para o manual do Cão Ideal. que mais que eu preciso falar? Ah, preciso avisar vocês aqui, galera. Eu vou precisar muito da ajuda de vocês. É, a partir da semana que vem, não sei se eu vou conseguir já colocar em prática nessa segunda-feira, mas vocês já sabem: toda terça-feira, passeio guiado, né? Vai ao ar no podcast às 10 horas da manhã. Toda quarta-feira, papo de impacto, tá? Flávia, a gente vai marcar o nosso papo de impacto, tá? Deixa eu voltar aqui, restabelecer tudo de novo, deixa eu passar essa semana. É, toda quarta-feira o papo de impacto. É, todas as quintas-feiras, às três horas. É... Eu vou falar sobre isso aqui agora, Jaque. Todas as quintas-feiras, às três horas da tarde, vai rolar aqui. Rola aqui no Facebook o Notícia. Do... Ai, desculpa, Facebook, nada no YouTube. Aqui no YouTube, o Notícia do Cão. Todas as sextas-feiras eu vou definir o horário que vai para o ar isso, mas eu quero criar uma sequência de ensino de um comando novo para Scully, para incentivar vocês a treinarem os cães de vocês um novo comando, tá? É, e o que eu tô falando, eu só vou treinar a Scully um comando novo na sexta-feira, tá? Porque eu quero que esse processo seja gradativo e seja devagarinho para vocês irem pegando e tudo mais, tá? Eu vou provavelmente fazer uma live nas sextas-feiras, sempre no YouTube. YouTube, não sei se no YouTube, no Instagram, vamos ver o que vai acontecer aí, talvez no Instagram, né, é, e aí eu faço ela um destaque, né, então todas as sextas-feiras vai rolar isso, né, um, um ensino de um novo comando para a Scurry, para vocês acompanharem, e todas as segundas-feiras, já que eu vou falar agora, eu vou começar a fazer, só que quem pode participar disso são os alunos do Manual do Cama Ideal, quem não é aluno não vai poder participar, tá, que é a produção de um conteúdo para o blog. Então, a gente vai criar um blog para todas as pessoas. Todas as pessoas vão. Eu vou criar esse blog, né? Todas as pessoas vão poder ver, tá? O blog vai ficar no meu site. E eu vou postar um conteúdo produzido por um aluno. Então, o aluno vai produzir um conteúdo. O que, que vai ser esse conteúdo? Cara, você encontrou uma matéria, você achou algo, você vai ter que fazer um resumo, você vai ter que. É, sugar o que você quer daquela matéria buscar pesquisas, encontrar alguma coisa porque eu forço vocês a estudarem tá, então a intenção é essa, vocês estudarem então, vocês praticarem tá, então tipo assim, que nem, eu sei que a Flávia tem um labrador, pô, eu ficaria extremamente feliz em receber um conteúdo dela, olha que louco Flá, um conteúdo dela sobre labrador, e agora imagina outras pessoas que não têm labrador e receberam um conte e, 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 e vão receber um conteúdo de um labrador de, de, de Uma pessoa tem um labrador e vai ler um conteúdo de uma dona que tem um labrador. Mas quem é essa dona? É uma dona que é aluna do Manual do Cão Ideal e que tem a capacidade de fazer o um negócio. Tá? Então, só quem vai ter as matérias publicadas no meu blog são os alunos do Manual do Cão Ideal. Tá? É... Nossa, é, então... eu é, E depois desse... Eu, eu sempre vou... E agora eu vou fazer uma outra coisa comigo. Então, a gente vai ter cinco programas rodando, tá? Então, segunda é o blog. Terça. Ah, aí já me ajuda aí que eu preciso de, de nome para o blog. Tá? Um nome para o blog, para gente divulgar. Então, segunda é blog. Terça, Passeio Guiado. Quarta, como chama? Papo de impacto. Quinta, Notícia do Cão. Sexta,. É Adestramento, introdução de um novo comando, tá? A meta é ter uma coisa por dia, uma coisa. Cada dia vai ter uma coisa nova. De, segundo, de segunda a segunda, de, de segunda a domingo, vai ter um programa, tá? Esse ano eu já consegui fazer bastante, que foi que a gente cresceu muito. Eu não tinha nenhum, né? E agora a gente já tem três, que é o Papo de Impacto, passeio guiado e o notícia do cão, tá? a gente vai finalizar o ano acredito que eu finalize o ano ainda com cinco e a meta do ano que vem é ter uma por dia beleza e aí eu vou quanto mais eu conseguir colocar vocês na parada os alunos né principalmente os alunos os alunos os alunos sempre têm prioridades comigo vocês sabem disso é, quanto mais eu conseguir colocar os alunos para jogar o jogo junto comigo aqui para produzir conteúdo porque a cabeça a cabeça do negócio é o seguinte gente quanto mais pessoas souberem das coisas tiverem Conhecimento: Menos problemas caninos a gente vai ter, tá? E eu tava lá no. Eu fui fazer um evento agora. Eu voltei, fiquei três dias nesse evento. Era para ficar até hoje, final do dia, lá tava tudo. Putz, um baita hotel, gente. Que hotel lindo, maravilhoso. Quem mora perto ali de Sorocaba, puta, vale a pena, muito louco. Só que a gente não aproveitou nada, né? Porque a gente fica dentro da sala lá, não vê nada, né? É, mas um hotel louco, várias piscinas, puta, não, não, e hoje estava disponível lá pra gente, mas aí eu falei assim: não, eu tenho um compromisso com os meus, os meus seguidores, com os meus alunos, e eu vou voltar. É, mas eu teve uma sacada lá que eu achei que foi muito louca, tá? Que foi o seguinte: um cara falou assim: pô, é, a gente tava trocando uma ideia sobre essa questão né, de metas e o que, que a gente tem em metas, e eu falei para, e eu falei pra galera: pô, eu tenho uma meta, né? Que é melhorar a qualidade de vida de todos os cães na verdade, dos máximos, da maioria dos clientes que eu consegui. Por isso que, e aí os caras falaram, cara, por isso que você dá muito conteúdo, você tem muita coisa gratuita, etc, tal. Aí eu falo, sim, total, e aí eles falam assim, e aí o cara falou assim pra mim, né, cara, se você tem tanta coisa gratuita, imagina o que é pago seu, né, que é o manual do cão ideal, né, que é o que a gente, que é o que eu transformo aí mais ainda as pessoas, né, principalmente quem tá dentro. É... E aí, o cara falou assim, cara, se você e você quiser mudar o mundo, você precisa mudar pelo menos 8% das pessoas que estão ao seu redor. Então, tipo assim, se eu conseguir mudar 8% dos meus alunos, eu já tô num processo da mudança do mundo. E se eu mudar, se eu e se, e se esses 8% dos meus alunos conseguirem mudar 8% das pessoas, eles já vão e assim sucessivamente. Então, 8% é o número. Então, quanto é, né, eu não sabia dessa informação e ele falou uma coisa bem legal: se você mudar o mindset de 8% das pessoas, você vai conseguir atingir se todo mundo mudar 8%. Então a minha cabeça agora virou: eu quero mudar 8% da, da cabeça das pessoas a melhorar a qualidade de vida dos seus cães. E eu conto principalmente com os meus alunos do Manual do Cão Ideal. Beleza? Gente, é... Pô, hoje rendeu pra caramba, né? Também a gente volta do curso. O que a Jaque falou. Toda vez que eu vou pra um curso, eu volto com a cabeça fervilhando. Um monte de ideia pra botar em prática. Eu tô parecendo aqui um capacete que eu não consegui nem cortar o cabelo hoje, ó. Não tinha horário pra mim. Vou só cortar amanhã lá, levar scan e tal. Né? É, mas é isso. Tá bom? Eu acho que a gente... É... Pô... Olha que louco, fui lá nesse curso, e aí, a hora que eu entrei no curso, eu até postei, né? A hora que, a gente, a hora que eu entrei na sala, tinha uma coisa que era assim, na parede, né? Saber é poder. E, e, e quanto mais a gente sabe, mais a gente pode, né? É, e eu acho que essa é uma frase que a gente pode usar aí, levar, saber é poder, muito foda. Beleza? Bom, galera, é, eu fico por aqui, foi um prazer. Prazer, eu adoro fazer isso que eu faço, eu adoro, eu amo vocês, claro. Eu adoro fazer isso, eu adoro fazer isso, é muito gostoso. Beleza? Bom, eu espero vocês na próxima quinta-feira, então, às 15 horas, e amanhã já vou ver se eu consigo começar um novo treino. Preciso de vocês agora, quem tá me vendo aí, me manda uma mensagem, printa aí, printa, faz um direct lá no Instagram, é, hashtag Notícia do Cão me marca que eu vou repostar todo mundo a gente tem que espalhar e disseminar mais todo esse conteúdo que eu passo para vocês tá é, mas eu já preciso da ajuda de vocês aí para pensar no nome do blog gente pensem aí no nome do blog tá me ajudem bora valeu então eu fico por aqui e até quinta-feira que vem na nossa próxima live um grande beijo a todos vocês